Bora lá. Isso. Bora, amigo. Saiu, saiu, saiu. Bora, amigo. Aqui. Bora. Saiu. Bora, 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 amigo. Bora. Vamos, vamos, bora. Isso. Mais uma só, filho. Só mais uma. Isso. Já entra na. Já entra pra pegada. Já entra pra pegada. Bora. Isso. Bora, amigo. Vamos. Bora, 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 bora. Aqui, aqui. Bora. Saiu lá. Saiu lá. Saiu lá. Bora, bora. Vamos, vamos, vamos. Bora. Ótimo.